Olá, boa noite. No ar, mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer começa hoje viagem à Rússia e à Noruega. A chegada a Moscou está prevista para esta terça-feira. Na visita, o presidente Temer reafirma o compromisso do Brasil com a agenda de reformas e também o reconhecimento de que a Rússia é um país-chave para a ordem internacional. A repórter Thaíssa Dias está em Moscou e tem mais detalhes da viagem. Brasil e Rússia são importantes parceiros comerciais e políticos. Os dois integram juntos grupos como o BRICS, que reúne também Índia, China e África do Sul, e o G20, em que participam os 20 países com as maiores economias do mundo. Na visita a Moscou, nesta terça e quarta-feira, o presidente Michel Temer reafirma o reconhecimento de que a Rússia é um país-chave para o desenho e a configuração da ordem internacional e que o diálogo estratégico entre os dois países é parte da defesa da diplomacia brasileira por uma ordem internacional mais multipolar. O presidente brasileiro também vai deixar uma mensagem de firme compromisso com a agenda de reformas que impulsionam a recuperação da economia brasileira e de maior e melhor integração do país com os fluxos globais de comércio e investimentos. De Moscou, na Rússia, Thaíssa Dias. E a Rússia é um parceiro comercial importante para o Brasil. Em 2016, o comércio entre os dois países somou US$4,320 milhões. A arquitetura é diferente, bem diferente do que a gente vê pelo Brasil. Outra diferença é o frio. Mesmo na chegada do verão, ainda tem gente andando de casaco pelas ruas de Moscou. Num primeiro olhar, é fácil encontrar muitas diferenças entre Brasil e Rússia, mas também há bastante em comum. Uma das semelhanças é o gosto pela carne, motivo de uma das principais fontes de comércio entre os dois países. Em 2016, o Brasil exportou para a Rússia mais de US$1 bilhão em carnes, suína, bovina e frango, frescas ou congeladas. E a parceria, que também se estende a outros produtos agropecuários, está sendo ampliada. Mas nós demos também um passo importante agora, porque entendemos que o comércio é uma via de mão dupla. Quem quer vender mais tem que estar disposto também a comprar. Então nós estamos abrindo o mercado para o trigo russo. O pescado russo também em breve será encontrado nas prateleiras no Brasil. E isso demonstra a nossa disposição em avançar. A demonstração de que o relacionamento está sendo construído, está muito melhor, foi a postura do governo russo em relação à Operação Carne Fraca. Eles, desde o primeiro momento, reafirmaram a confiança no sistema de inspeção federal brasileiro, até porque eles estiveram aqui em auditoria, e também foi um gesto para demonstrar, olha, nós confiamos no Brasil e queremos melhorar a relação. A Rússia é considerada uma parceira comercial importante. Esse é um dos motivos da visita do presidente Michel Temer a Moscou, a capital russa. Além da visita oficial, ele deve participar de um encontro com investidores russos, uma agenda que, segundo especialistas, sinaliza positivamente para o comércio entre os dois países. A visita traz uma não só a expansão do mercado, né, uma aproximação entre os países, mas também estreito diálogo político que favorece a tranquilidade dos mercados exportadores para esses países. A Rússia é o maior país do mundo, com mais de 140 milhões de habitantes. O Brasil integra com a nação asiática grupos importantes, como o BRICS, que reúne também Índia, China e África do Sul, e o G20, em que participam os 20 países com as maiores economias do mundo. Com a visita oficial a Moscou, o presidente Michel Temer quer ressaltar a importância do diálogo entre Brasil e Rússia e uma nova política com outros países, abrindo portas em todos os continentes. O que hoje se tenta construir e dizer é, olha, o Brasil é um ator relevante no sistema internacional, o Brasil passa sim por um momento que é de certa atribulação, mas isso não impede que o Brasil seja um ente cooperativo em âmbito multilateral. Então, a sinalização de uma viagem à Rússia ou de uma viagem à Noruega tem também esse aspecto de vender uma imagem de um Brasil que é multilateral. Mais de 40 quilômetros de trilha no meio do Cerrado, tudo sinalizado e com segurança. Desde o dia 10 de junho, a Floresta Nacional de Brasília oferece a oportunidade de percorrer de bicicleta ou a pé a maior trilha sinalizada em uma unidade de conservação no país.
Flores, animais e árvores típicas do Cerrado presentes na Floresta Nacional de Brasília agora dividem espaço com os ciclistas. E opção de aventura é o que não falta. Criamos possibilidades para ciclistas de todas as condições, condições físicas e capacidades técnicas, né? Da criança, que pode vir fazer um circuito de 5 quilômetros, até o pessoal que está treinando para competição e pode fazer o circuito de 44. Nosso passeio na Floresta Nacional de Brasília começa aqui. São 7 opções de trilha, a menor com 5 quilômetros e a maior com 44 quilômetros. Vamos ver até onde a gente consegue ir. Vamos lá, pessoal! O caminho é ideal para fazer sobre duas rodas, mas também é possível percorrer o trajeto a pé. Paulo é escoteiro tradicional e não perde a chance de fazer uma caminhada na natureza. É uma aventura. A gente encontra, às vezes, animais, a gente encontra coisas que a gente não iria encontrar, que a gente vive na cidade, né? A gente vai lá e acha. A gente vai entrar numa área agora que só passa um ciclista por vez, chamada de single track. Em toda a Floresta Nacional, são 6 áreas como essa, totalizando 13 quilômetros. Vamos lá, galera? O Wellington é vizinho do parque e já virou freguês dos passeios de bike na área. Mais ou menos umas 3 vezes por semana. Eu fico rodando aí, eu rodo com a galera também, com meus amigos. E é um circuito bom aqui que tem aqui no fundo. No ano passado, 30 mil pessoas passaram pela Floresta Nacional de Brasília. Agora, com a pista de bike sinalizada, o movimento deve aumentar. Para aproveitar bem o passeio, é bom seguir algumas dicas. Tá de capacete, ter um kit de reparo de pneus, trazer bastante água, comida, porque ele pode ficar até mais de 4 horas pedalando aqui tranquilamente. Foi a primeira vez do Rui na Floresta Nacional de Brasília. Ele aprovou a trilha e a sinalização. Amei, assim, acho que é fantástico, vou passar a frequentar mesmo. Todo o trabalho de sinalização nos 44 quilômetros de trilha aqui na Floresta Nacional foi feito por voluntários. E eu também vou dar a minha contribuição com a ajuda aqui do Thiago. E olha só, o passeio é de graça e só depende de a Floresta Nacional estar aberta à visitação. O próximo passo será a construção de um percurso de 35 quilômetros para caminhada com pernoite. Vamos aguardar. Esta edição termina aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. Toda a programação também está em nossa página na internet. Uma boa noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.